Oi, gente, eu voltei porque minha amiga não tava online. Tá, gente, agora eu vou trollar minha amiga falando que eu não sou mais amiga dela, eu nunca fui, tá? O que tu tá fazendo? A gente, eu vou falar que, tipo, eu não sou mais amiga dela, essas coisas, entende? Eu tenho que te falar uma coisa. Gente, quando ela me responder que eu acho que ela tá conversando com outras pessoas, eu volto. Então, gente, eu voltei. Eu vou contar pra ela que eu não sou mais amiga dela. Eu vou fingir, tipo, eu vou mandar a real. Ai, gente. Eu sei que você tem pressa, mas uma mudança para Londres implica em muitas coisas. Eu sei, amiga, mas não seria a primeira vez que você pega as malas e vira pra cá. Eu preciso muito de você. Eu sei. E eu sempre sonhei com isso, né? Então vem, amiga. Ai, gente, não tô nem falando com vocês. Mas, tipo, eu vou falar porque sempre você quer fazer alguma coisa comigo. E, tipo, eu não te aguento mais, eu não aguento. Gente, ela me bloqueou. Ela me bloqueou. Ai, gente, agora começa a pegar tudo. Júlia. Ai, gente, depois que eu me desbloquear, eu volto. Pronto, gente, ela me despausou. Não é isso. Assunto antigo, você sabe. Tristeza que vem, que vai. As campanhas muito parecido com o que eu senti quando eu soube que você ia ficar no colégio. Uma felicidade sem fim. Tenho que te explicar. Ai, gente, foi bem assim, vou mostrar desde o começo. Oi, tudo bom? Ai, eu mandei que eu me perdi. Aí ela, sim, o que tu tá fazendo? Nada. Eu tenho que falar uma coisa. Fala, eu não sou mais sua amiga. Aí eu mandou esses emojizinhos aqui. Direto, falei direto. Você tem que entender por que não te aguento mais. Nossa, tchau. Aí ela me bloqueou. Porque sempre você quer que seja tudo do seu jeito. Julia. Aí ela me bloqueou e eu voltei. Depois
muito tempo eu voltei. Aí eu não falo mais. Aí eu mandei essa carinha. Aí eu mandei essa carinha, Aí eu falei, fala comigo, que eu tenho que te explicar. Aí ela, gente. Olha, eu tenho que falar uma outra coisa. Não. Você entrou na casa certa. Amém. Essa é só uma versão um pouco mais romântica da nossa casa. Uma outra coisa. Eu nunca fui sua amiga. Gente, eu tô vendo quando ela visualizar eu falar, é trollagem. Quero ver, gente. Ela vai me ligar, ela vai fazer uma yoga. Gente, ela não tá mais visualizando nada, não tá me respondendo nada. Então, quando ela me responder, eu vou. Calma. Tenho que falar agora. Gente, eu não consigo mandar áudio. Gente, eu já volto. Pronto, gente, voltei. Ó. Olha, eu tenho que falar. Nunca guardei seus segredos. Eu espalhei para a escola inteira. Sim, aquele segredo maior que você contou pra mim. Nossa, gente, eu já